Mais uma vez eu encaro o seu perdão. Inclina seus ouvidos para a minha oração. É que conselhos eu não escutei e pros seus avisos não dei atenção. Agora sim é que eu pude enxergar que a vida do crime não tem nada pra me dar. Apagaram as luzes, a mente tortura. Saudade e solidão vou ter que enfrentar. Cadê aqueles que me chamam de parceiro? Que me abraçava e dizia ser verdadeiro. Tô muito vivo, tô preso, esqueci. Mas eu não posso entrar em desespero. Até aquela que me chamou de amor fui condenado e ela me abandonou. Mas se traição tivesse perdão, Judas seria um anjo aí do lado do Senhor. La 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 la. Mas o Senhor é meu pastor e nada me faltará. La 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 la. Mas o Senhor é meu pastor e nada me faltará. E aí, neguinho favelado original?